Parceria de sucesso, Casas Bahia e Panex, para você ter uma vida mais saudável, uma comida mais gostosa e, acima de tudo, em qualidade na cozinha. Olha só, este é o conjunto Panex com 8 peças, day by day, detalhe, hein? Tem aqui, olha, a tampa libera vapor para você não deixar a panela destampada e dentro, Teflon Classic que dura 2 vezes mais. Disponível nas cores? Granito e preto. Quanto sai, Cleide? R$204. E para melhorar, vai? 6 vezes sem juros, 1 mais 5 de R$34. Olha só, este o conjunto é o Penedo. Laser com 9 peças, inclusive vem a panela de pressão 4,5 litros, vem com a fritadeira, também com teflon, saindo a quanto? R$186. Para facilitar? 6 vezes sem juros, 1 mais 5 de R$31. E este daqui é o conjunto Panex Day by Day com 6 peças, também com botão libera vapor. E o teflon Classic dentro da sua panela, saindo à vista? R$144. Ou em 6 vezes, 1 mais 5 de R$24. Você pode escolher granito ou preto. Corra, são mais de 300 lojas. Com certeza tem uma Casas Bahia pertinho de você. Para saber, tem que ligar 4225-6000. Parceria de sucesso, corre!